Olá, amores do meu tuntum, chegando por aqui hoje para botar fogo neste canal, porque é falar dessas coisas assim, vem um monte de gente me crucificar. Enfim, gente, vou falar hoje dos perfumes que tombam literalmente as inimigas, né? Você que tá em casa tem sua inimiga declarada ou não? Enfim, gente, por mais que não chegue na sua cara para dizer não gosto de você, você é isso, mas de certa forma tosse contra você e tá ali por trás torcendo contra, né? Todo mundo tem isso, todo mundo passa por isso, quem nunca, né, gente? Então, a pedido da Maria Ludovico, que me pediu para que eu falasse, Suzy, fala dos perfumes que tombam as inimigas, estou aqui hoje trazendo esse tema bem interessante. Peço encarecidamente a você que está aí, que não gosta de mim, que não curte o meu estilo, que não curte as minhas falas, não precisa, né, vir com comentários ofensivos, tentar derrubar minha autoestima, não precisa. Se você não gosta de mim, apenas feche o vídeo e saia, né, porque eu vou continuar falando sim. Eu sei que a maioria de vocês que estão aqui comigo gosta de mim por eu ser sincera. Por eu falar, eu falo mesmo, gente. Na maioria das vezes eu falo o que eu penso, eu sou sincera mesmo. Outras vezes eu não penso pra falar, enfim. E aí eu vou dando continuidade assim, né? Mas eu sou essa Suzy que vocês estão vendo aqui, tá, gente? Sem máscara, sem nada. Eu sou o que eu sou mesmo. Se você conversar comigo aqui no YouTube e lá no Instagram, pelo WhatsApp, você vai ver que eu sou a mesma pessoa. Eu não uso máscaras. E quem tá aqui comigo ao meu entorno, à minha volta, sabe que eu sou assim também, né? Então, bora lá. Vejam os vídeos com mais leveza, né? Não precisa levar tudo ao pé da letra. Aqui é uma forma de entretenimento, de interagir, que fazer com que você se anime, se faça você sorrir um pouco. Então não leve tudo ao pé da letra, que eu não vou passar informação para ninguém, né? Informação ruim para ninguém, não tô mandando indireta para ninguém, não tô dando sotaque em ninguém. Aqui é só uma forma de interagir, tá? Então vamos começar com o primeiro, que eu tenho certeza que as bichas não aguentam, gente. Não aguenta. Esse livre aqui, meu amor, é completamente cheiroso. Eu estou completamente rendida a essa fragrância, presa a essa fragrância. Pensa num perfume cheiroso, né? O frasco já é uma afronte, o frasco já é ousado. Se você tiver com ele na necessaire e puxar esse frasco aqui na necessaire para se perfumar ou reaplicar o perfume, minha filha, tu tá lascada, porque quem te olhar do lado vai te olhar com aquele olhar de Zeca Pimenteira mesmo, pra te derrubar mesmo. Porque esse perfume aqui, ó, maravilhoso. Não é uma bomba nuclear, não é o fantástico perfume do mundo inteiro. Mas é uma fragrância que a mim me agradou bastante. E eu tenho certeza que a bicha que tiver do seu lado aí, aquelas inimigas não declaradas, não vai imaginar, nem vai aceitar nunca você estar cheirosa. É o tipo de fragrância, me ature ou surte, ou vá tomar remédio pra me engolir. É bem isso, né, gente? Então, Libre de Yves Saint Laurent, ele tem esse poder, tá? Me ature ou surte, meu amor. E tomba realmente as inimigas, gente. Alguns dos perfumes que eu trago para falar aqui para vocês hoje, eu tive experiências com ele. Foram perfumes que eu entrei em algum determinado local, passei e eu senti o olhar. Sabe aquele olhar quente em cima de você? Ui, o olhar da inveja é triste, né, gente? O segundo que eu trago para vocês é o Idôle de Lancôme, né? Se elas que estiverem por aí não tiver conhecimento em perfumes, não vai imaginar onde você arrumou esse frasco tão lindo, porque esse frasco aqui, meu amor, é perfeito demais, gente. Ó, a Lancôme arrasou nesse frasco e ele já é lindo. Só em você tirar esse frasco da sua bolsa já é uma afronte também. E é um perfume assim que agrada tanto a você como você que gosta de florais, leves, dia a dia, mas com uma pegada de sofisticação, moderno. Vai amar esse Idôle de Lancôme, gente. E vai tocar o terror aí nos olhos das bichas. Sabe aquele perfume que você vai tirar e vai queimar os olhos? Pois é, meu amor, porque não vai imaginar onde se arrumou e nem vai imaginar que você está tão cheirosa diante dessa fragrância aqui, tá? As bichas são assim, ó, ensandecidas, na verdade. Tem mulher que é o cão, né, gente? A gente fala assim, tem homens também que passam por isso, né? Mas a inveja hoje em dia corrói muito. Tem muita gente com inveja, muita gente querendo ser o que você é, querendo ter o que você tem, né? É complicado isso. E isso tá em todos os locais. Não tô falando aqui do YouTube, não. Tô falando no modo geral. Todo mundo passa por isso, né? Aqui na Bahia tem muito disso, de você ver muitas mulheres sentadas no passeio, olhando. Não tô dizendo que todas que sentam, tá falando da vida das pessoas, mas a maioria, sim. Né? Ela sabe o que você entrou dentro de casa, ela sabe se você entrou com comida, ela sabe quem entrou na sua casa. Enfim, gente, se você for solteira, tu tá morta, porque mulher solteira é vista como mulher devoradora de homens, né? Se você tá num bairro ali que tá tudo casado e você tá solteira, livre, independente, nossa, o que elas vão te queimar, meu amor, é a devoradora de homens. E você nem tchum trabalhando, vivendo a sua vida, mas o povo tá lá te queimando, ó, sapecando. Geralmente funciona assim, principalmente aqui, nessas terras aqui do norte, norte-nordeste, né? Sempre tem alguma coisa assim relativa a isso, tá, gente? Então, Idôle de Lancôme, se as bichas tiverem um passeio aí olhando a sua vida, usa esse perfume aqui e sai, meu amor. Não vão aceitar nunca que você vai estar com um perfume diferente, cheiroso, maravilhoso e o rastro de elegância atrás, que é essa fragrância aqui, tá?
Esse aqui, te digo assim de boca cheia, é o tipo de perfume que tu vai tocar o terror nos olfatos das inimigas. Sim, é para tocar o terror literalmente, gente. Esse aqui é para tu passar e deixar teu rastro cheiroso. O que esse aqui não deixa o rastro, porque não é um perfume que deixa rastro, esse aqui deixa o rastro, que é o Woman de Ralph Lauren, gente. Esse aqui, meu amor, deixa o rastro sim. Tipo mulher cheirosa, mulherão mesmo, sabe? Que gosta de se arrumar, gosta de coisa boa, gosta de coisa luxuosa, gosta de andar assim, arrumadona. É esse perfume, eu vejo ele assim, tá? Então esse aqui, ó, vai usar essa fragrância em alguma festa, em algum local? Faz a egípcia, meu amor. Tipo assim, ó, usei o Woman, cheguei na festa, fiz a egípcia, assim, sabe? Como quem não quer nada, me aceitem que dói menos, eu cheguei, meu cheiro está no ar. É esse aqui, gente. O Woman de Ralph Lauren é bem poderoso. Nossa, que fragrância incrível. Muito maravilhoso. Apenas usa e deixa ela surtar de inveja, porque é tudo isso e muito mais que eu tô falando, tá, gente? Maravilhoso. O outro que eu deixo pra vocês é um contratipo. Esse aqui é o Fleur da Nuance. Esse aqui, o que que tem nesse frasco? Um perfume de rastro assim monstruoso. Eu sei que tem muitas pessoas que não gostam da Nuance, que não gostam do Fleur, e eu entendo isso, né? Tá tudo bem se você não gosta. Mas assim, gente, é um perfume floral, gostoso. Ele é inspiração aí ao Delina, do Parfums de Marly, né? Perfume de nicho, que tá custando aí, se brincar, quase mais de R$ 2.000, gente. A Nuance foi lá, se inspirou no Delina e trouxe o Fleury da Nuance. Maravilhoso. Ele contém muitas flores, rosas em evidência, que em mim sobressai. Tem a nota de ruibarbo, que possa ser que você que tá em casa não goste. Eu, particularmente, não gosto da nota de ruibarbo em alguns perfumes, tipo o que tá ali, ó. O Incandescence, Incandescence não, Decadence de Marc Jacobs. Ele tem essa nota de ruibarbo que me incomoda e eu não consigo usar o Decadence. Já o ruibarbo que tá aqui, eu consigo utilizar o Delina, ou o Fleury do Delina, porque ele me foi inspirado. O Fleury tem o ruibarbo e não me incomoda, eu utilizo e não sinto tanto ele em evidência. Aqui tem as flores, tem rosas, tem essa nota esverdeada do ruibarbo e tem bastante lichia. Então é um perfume complexo, sim. Não vá comprando no escuro, dê uma forma de sentir, de conhecer, porque é maravilhoso. Agora pensa no perfume que deixa um rastro monstro, tanto na sua pele como por onde você passar. Pensa num negócio cheiroso. Eu sou suspeita para falar do Fleury, gente, ó. Tá assim, ó, e tomba as inimigas mesmo, porque além de ser um perfume diferentão, não vai ser em qualquer lugar que você vai encontrar por aí, as bichas não vão aceitar que você tá com esse cheiro aqui, né? Fleury é maravilhoso. Um perfume que esse aqui, ó, eu usei outro dia, passei, e eu senti aquele olho em cima de mim de Zeca Pimenteira, sabe? Tipo assim, que mulher cheirosa do caramba, e foi com esse aqui. Eu senti o olhar da mulher em cima de mim, sabe? Não é aquela que chega para você e pergunta que perfume você tá usando, mas é aquela que fica te secando, seca o teu cheiro, seca o teu estilo, seca a sua bolsa, seca a sua roupa, seca tudo, seca o seu batom. Eu entrei no banco do Bradesco que eu senti, eu passei, né? Porque tá restrito agora, né? A distância. E eu senti, eu passei, a mulher me secou de cima a baixo. Falei, nossa. E geralmente quando seca assim, que te olha muito, eu tô até achando bonita, eu tô até achando feia. Das duas, uma, né? Geralmente achando bonita, mas não admite. Enfim, gente, então esse aqui, ó, é pra afrontar mesmo. É um perfume afrontoso mesmo, que é o Una Blanche da Natura. Esse aqui, meu amor, é afrontoso em tudo, desde o frasco, a fragrância. E esse aqui tu tomba as inimigas com certeza, porque é um bicho que cheira bom demais, chama atenção, é afrontoso, desde o frasco a fragrância, é muito afrontoso. Tem um floral muito gostoso aqui, em meio a um frescor dia a dia, que você pode usar durante o dia. Vai de Una Blanche aí, que as bichas não aceitam, não vai aceitar nunca. E o outro que eu vou falar para vocês, eu poderia trazer o Chloé aqui, poderia. Eu tenho o Chloé aqui, o Eau de Parfum. Você que tiver em casa tem o Make Me Fever Gold, também se parece muito ao Chloé. E eu tenho aqui o 45. Nessa época aqui, gente, a Nuance colocava. É, hoje em dia eles têm identidade própria, né? Eles têm nomes, os perfumes da Nuance. Antigamente era assim, por números, ó. Esse aqui, antigamente, era os 45. Hoje ele já tem nome, tá? Tem nome próprio. E esse perfume eu digo a vocês com certeza. Já me secaram com esse perfume aqui, né? Já me perguntaram: o perfume que você está usando qual é? E eu falei, né? Que era um perfume inspirado ao perfume Chloé da casa. Não falei a casa, mas eu falei que era inspirado ao Chloé. E eu senti o olhar da pessoa em cima de mim. E foi com esse perfume. Já tive experiências com ele de mulheres que me secou quando eu passei. E é a fragrância, tanto essa daqui da Nuance, quanto o importado, quanto o Make Me Fever Gold, chama atenção por onde você passar. Deixa um rastro incrível e chama realmente atenção. Então são perfumes que tomba mesmo as inimigas por ser diferente. Né, por você não encontrar por. Pelo menos aqui em Jacobina onde eu moro, tem poucas pessoas que conhecem, que usam muito Make Me Fever Gold, mas não associa que ele se parece muito ao importado. Então, assim, é o tipo de fragrância que você tomba as inimigas literalmente, gente. Tomba assim com classe, com elegância. Todos esses aqui que eu tô mostrando pra vocês, tomba com classe, com elegância.
Não é preciso você estar batendo boca com ninguém. Não é preciso você estar jogando praga em ninguém. Não é preciso você estar, né, maldizendo a ninguém. Procurando confusão com ninguém. Tomba elas apenas com seu jeito de ser, com seu estilo, com sua maneira de ser assim, alegre pra frente, com seu bom humor, com sua maneira boa de ver a vida. Dessa forma, tu já tomba a inimiga. E se tu botar o perfume, fica pior ainda. Porque as bichas aí vão pra debaixo de sete palmos ligeiro, porque não aguenta. Então atura ou surta, meu amor. Atura ou surta. Então, esse aqui, o 45, que é a inspiração ao Chloé da casa Chloé, maravilhoso, gente. Tomba literalmente as inimigas aí. E tem tantos outros perfumes aí que você coloca e ela se olha de rabo de olho assim, sabe? E não admite você estar tão cheirosa. Então são perfumes tombas, tombas inimigas, literalmente, tá, gente? Então é isso, como eu falei aqui no vídeo no início. Não é mensagem para ninguém, não é recado para ninguém, não é pitaco em ninguém, não preciso disso. É só apenas um vídeo diferente com a forma de entretenimento para animar você que tá em casa. E eu espero que você tenha gostado. Se gostou, deixa teu like, te inscreve e a gente volta a se encontrar nos próximos, tá? Beijo, beijo no coração. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.